Corrida Cósmica Prion, o começo. No planeta Turbo X, as manhãs nunca eram silenciosas. Todos os dias, os motores rugiam como leões e o céu brilhava com luzes de neon. Ali viviam os carros mais incríveis do universo. E entre eles, 3 se destacavam. Raio, pequeno, azul e tão rápido que as faíscas o perseguiam quando freava. Raio era pura energia, vivia para correr, mas tinha um defeito, não sabia esperar. Se você não está na frente, está perdendo, dizia com um sorriso elétrico. Fúria, uma caminhonete vermelha, forte e destemida. Seu fogo não vinha só do motor, vinha do coração. Sem risco, sem glória, rugia, lançando uma labareda. Aero, um esportivo prateado com asas retráteis. Enquanto os outros aceleravam, ele estudava o vento, o terreno e os rivais. Nem sempre se vence com o pedal, dizia com calma. Às vezes se vence com a cabeça. Eram amigos inseparáveis. Corriam por diversão, não por troféus. Mas tudo mudou naquela noite. O céu de Turbo X se iluminou com letras flamejantes. Grande corrida cósmica. Uma corrida entre planetas! Gritou Raio, vibrando. Agora sim, um desafio de verdade, disse Aero. E se a gente ganhar? Perguntou Fúria, com o escapamento pegando fogo. Não, respondeu Raio. E se a gente se divertir? Mas entre os competidores havia um que não sorria. De uma nuvem de fumaça negra surgiu um carro escuro como vazio. Sua carroceria não refletia luz e seus faróis vermelhos brilhavam como brasas. Podem me chamar de Sombrio, disse com voz metálica. E lembrem desse nome quando eu passar por vocês. Raio estremeceu. Fúria soltou uma faísca. Aero murmurou. Esse carro não corre por diversão, corre por algo mais sombrio. O disparo ecoou e o universo acendeu. Os carros atravessaram o primeiro portal e surgiram num anel de asteroides. Havia gravidade flutuante, meteoros e túneis de energia. Raio disparou, cortando o espaço como um relâmpago azul. Fúria lançou bolas de fogo para abrir caminho. Aero voou acima deles, planando entre as rochas, mas Sombrio não jogava limpo. Deixou atrás de si uma nuvem de óleo escuro que cobria os sensores. Vamos ver como correm no escuro, riu. Raio perdeu o controle. Não consigo ver nada! Siga meu calor! Gritou Fúria, lançando uma chama à frente. A luz atravessou a fumaça, revelando o caminho. Do alto, Aero gritou. Portal à direita! Agora! Do outro lado, a linha de chegada brilhava suspensa no vazio. Sombrio chegou segundos depois, rugindo de raiva. Depois da corrida, no pódio, as luzes dos planetas refletiam nas latarias. Raio tremia de emoção. Fúria rugia de alegria. Aero sorria com serenidade. Vencer juntos, isso vale mais que qualquer troféu. Ao longe, Sombrio os observava, seus faróis vermelhos acendendo devagar. Aproveitem, campeões. A próxima pista será minha. E desapareceu na escuridão do espaço. Naquela noite, Raio não dormiu. Olhou para o céu, lembrando das palavras de Sombrio. Algo lhe dizia que aquela corrida era só o começo. Turbo X voltaria a rugir. E os motores do destino acabavam de ligar. Luma e o erro que se tornou magia. Em um vale escondido, onde as noites eram tão silenciosas que até as estrelas pareciam bocejar antes de dormir, vivia Luma, uma jovem unicórnio com um chifre muito especial. Nem sempre ele brilhava da mesma forma. Algumas noites reluzia intensamente, e outras mal acendia, como se duvidasse de si mesma. Naquela noite Luma estava nervosa.
Ela havia decidido que era hora de pintar o sonho mais bonito de todos. Não qualquer sonho, o mais bonito. Ela passou o dia inteiro pensando em cada detalhe. Cores exatas, formas perfeitas, um céu impecável. Nada poderia dar errado. Quando levantou o chifre, a magia começou a fluir. Um castelo apareceu entre as estrelas, embora uma torre estivesse um pouco torta. Um rio de chocolate começou a correr rápido demais pelo céu. Um dragão surgiu das nuvens tão surpreso que parecia não saber como tinha chegado ali. Luma parou. Isso não era o que ela havia imaginado. Tentou consertar, depois apagar, depois começar de novo, mas quanto mais tentava, mais caótico ficava. O brilho de seu chifre diminuiu um pouco. Um pensamento pesado e frio se instalou em sua mente. Se não pudesse fazer perfeito, talvez fosse melhor não tentar. E pela primeira vez em muito tempo, o céu ficou vazio de sonhos. Então apareceram as manchas, uma após a outra, escuras e irregulares. Luma olhou para cima e viu um raposo andando calmamente, deixando pegadas de tinta por todo o lugar, como se o chão fosse uma página que não podia evitar manchar. O raposo parecia encantado com a bagunça que se estava fazendo. Sem nenhum sinal de vergonha, explicou que isso era muito comum em sua vida. Chamava-se Brisna e cometer erros era quase sua especialidade. Luma franziu a testa. Para ela, erros não eram motivo de riso. Brisna, por outro lado, parecia pensar diferente. Cada passo torto, cada mancha inesperada lhe arrancava um sorriso, como se o caos fosse algo digno de celebrar. Ele deu uma volta sobre si mesmo, deixando uma enorme mancha preta no chão, orgulhoso como quem assina uma obra-prima. Estava horrível, e ainda assim funcionava. Luma não pôde evitar um pequeno riso tímido. Brisna se acomodou ao lado dela, convencido de que o verdadeiro problema não era errar, mas tentar ser perfeito, porque quando se obceca em não falhar, esquece-se de aproveitar, de tentar, de brincar. E se desse errado, Brisna pensou, ao menos seria interessante. A ideia era tão absurda que se tornou irresistível, pintar o pior sonho possível, o mais desastroso, ridículo, que ninguém jamais tentaria consertar. Luma levantou o chifre sem pensar muito, nuvens com meias penduradas, um elefante flutuando de cabeça para baixo, o sol espirrando a cada poucos segundos. Era ridículo. E pela primeira vez em toda a noite, Luma riu de verdade. Mas a risada durou pouco. A lembrança voltou silenciosa. As provocações, os olhares, a sensação de não ser suficiente. O medo de que voltasse a acontecer. Brisna não disse nada, apenas deixou uma última pegada de tinta ao lado dela. Às vezes, tudo o que é preciso é continuar pintando. Luma fechou os olhos e pintou. Não apagou nada, não corrigiu nada. Deixou cada erro exatamente onde aconteceu. O céu se encheu de cores misturadas, formas estranhas, sonhos imperfeitos que aos poucos começaram a se encaixar. Seu chifre brilhou com uma luz calma e confiante. Todo o vale se iluminou. As crianças sorriram em suas camas. Os monstros ficaram gentis. O caos se transformou em magia. Brisna contemplou o céu bagunçado e maravilhoso, convencido de que sem erros nenhuma história valeria a pena ser contada. Luma sorriu, desta vez sem medo, e o céu imperfeito e vivo voltou a sonhar. Bronto e o ovo da luz perdida. Num vale pré-histórico, rodeado por montanhas avermelhadas, vivia Bronto, um jovem T-Rex conhecido pelo seu grande coração e pela sua coragem. Ao seu lado estava sempre Nina, uma Velociraptor rápida e inteligente, sua melhor amiga. Certa tarde, quando o sol se escondia, o céu escureceu de repente. "Isso não é normal", sussurrou Nina. Uma luz brilhante caiu do céu e caiu perto da floresta retorcida. Eles correram até lá e encontraram algo incrível, um ovo brilhante. "Este não é um ovo comum", disse Bronto. "E alguém está à procura dele", respondeu Nina, ouvindo um rugido distante. Eles sabiam que precisavam levá-lo até a montanha fumegante, onde nascem as criaturas da luz. Para chegar lá, precisaram atravessar a floresta retorcida, onde as árvores se moviam e as raízes prendiam quem passava.
Elas não querem que passemos! Gritou Nina. Bronto soltou um rugido forte. As árvores abriram um caminho e eles passaram correndo antes que se fechasse novamente. Depois encontraram a ponte antiga sobre um abismo profundo. Quando Bronto avançou, uma voz ecoou: "Devolvam o ovo." A ponte começou a rachar. "Não olhe para baixo", disse Nina. "Continue." Segurando o ovo com cuidado, Bronto deu um grande salto. Eles chegaram em segurança enquanto a ponte caía na escuridão. Na entrada da montanha fumegante, uma criatura gigante apareceu. Um dragão de pedra, feito de rocha e fogo. "Para passar", disse ele, "devem provar que são dignos do ovo da luz." Bronto deu um passo à frente. "Nós vamos protegê-lo, custe o que custar." O dragão observou e então abriu passagem. Dentro da caverna, uma luz quente encheu o ar. Apareceu Lúmina, a mãe do ovo. O ovo se partiu e um pequeno dragão brilhante nasceu, iluminando tudo ao redor. Ele voou em volta de Bronto e Nina, feliz e seguro. "Porque protegeram a luz", disse Lúmina. "O vale nunca mais ficará escuro." E naquela noite, o vale inteiro brilhou como nunca antes. Cerve e o pulsar da floresta. Cerve era um pequeno cervo diferente dos outros. Não corria para ver quem chegava primeiro, nem saltava para mostrar força. Cervi gostava de observar, escutar e perguntar. Vivia numa floresta cheia de vida, onde tudo seguia o mesmo ritmo. As árvores, os rios, os animais, todos partilhavam um grande pulsar. Mas numa manhã esse ritmo mudou. A floresta estava estranha. Os pássaros cantavam menos, o vento mal mexia as folhas. E Cerve sentiu um nó apertado no peito. Algo não estava bem. Guiado por essa sensação, chegou até a árvore antiga, a mais velha e sábia da floresta. Normalmente transmitia calma, mas naquele dia estava silenciosa. Cervi encostou o casco ao tronco. O pulsar tinha desaparecido. O medo apareceu. Pensou em voltar para trás. O problema parecia grande demais para ele. Mas também pensou, se eu senti, talvez mais ninguém tenha sentido. E decidiu avançar. Caminhou por lugares desconhecidos, devagar, mas sem parar, até chegar a uma parte seca e rachada da floresta. Ali encontrou a causa. Grandes pedras bloqueavam a água que dava vida a toda a floresta. Cervi tentou empurrar uma pedra. Ela não se mexeu. Então percebeu algo importante. Ser corajoso nem sempre é fazer tudo sozinho. Cervi voltou e pediu ajuda. O castor veio com os dentes fortes. O javali empurrou com todo o corpo. Os coelhos chamaram os outros animais. E os pássaros ajudaram lá do alto. Juntos, pedra a pedra, abriram o caminho. A água voltou a correr. Primeiro, um som suave. Depois, a terra vibrou. A floresta despertou. Os pássaros cantaram alto, o vento voltou e a árvore antiga recuperou o seu pulsar. Todos celebraram. Cervi ficou em silêncio. Sabia o que tinha aprendido. Não era o mais forte, não era o mais rápido, mas foi quem escutou e teve coragem de dar o primeiro passo. Desde esse dia, Cerve continuou a explorar, a fazer perguntas e a crescer aos poucos. Porque às vezes mudar o mundo começa com uma pergunta e continua com a coragem de pedir ajuda. Capi e a hora do banho. À beira do rio vivia Capi, uma capivara feliz. Redondinha, brilhante e limpa como um melão recém-lavado. Capi amava tomar banho. Gostava mais do que mastigar folhas novas, até mais do que coçar a barriga. Todas as tardes ela gritava com voz de trombeta: "É a hora do banho! Chap, chap, chapinhar!" Mas ninguém queria se molhar. Sua amiga Mizzy, a gata, dizia: "A água deixa meus bigodes enrolados, e bigodes enrolados
não são elegantes. Pepe, o papagaio, gritava do galho: a água bagunça minhas penas, e um papagaio despenteado não dá entrevistas. E Tuto, o tatu, resmungava: eu só me molho se tiver ar-condicionado e toalha quentinha. Capi suspirou tão forte que fez ondas. Que turma mais seca, murmurou. Então decidiu mostrar como o banho podia ser divertido. Primeiro, encheu o rio de flores e bolhas. Spa natural da Capi, entrada grátis e sabão de folhas. Mizzy chegou perto, cheirou a água. Splash! Um sapo pulou e molhou o nariz dela. Miau, de susto! Pepe, curioso, desceu voando. Talvez um mergulho me dê brilho tropical, disse. E pulou. Plaf! Saiu pingando. Agora pareço uma meia molhada com bico. Capi insistiu com Tuto. Vai lá, coloca só uma patinha. Tuto colocou. Plof! Escorregou e rolou morro abaixo. Estou girando no modo máquina de lavar, gritava rindo. Capi ficou sozinha na água. Bem, mais diversão pra mim. Mas então... O céu resmungou e começou uma chuva gigantesca. Mizzy, Pepe e Tuto correram para se abrigar, mas já era tarde. Meus bigodes, minhas penas, minhas escamas brilhantes. Capi olhou para eles com ar de sábia mergulhadora. Virã, o banho sempre encontra quem merece. Mizzy riu. Pepe bateu as asas. Tuto rolou na lama. E os 4 começaram a pular na chuva, cantando juntos. Chap, chap, chapinhar sem parar, se molhar é bom demais. Desde aquele dia, quando chove na floresta, ninguém se esconde. Todos gritam, é hora do banho! E Capi sorri, orgulhosa, enquanto um sapinho manda um beijo molhado. A água viva que não sabia flutuar. No mar azulíssimo viviam muitas águas vivas. Havia águas vivas grandes e pequenas, redondas e compridas, brilhantes, transparentes, quase invisíveis. Águas vivas que flutuavam com uma elegância que parecia uma dança. Todas, menos uma. Essa água viva chamava-se Nila. E Nila tinha um problema bastante estranho para uma água viva, não sabia flutuar. Sempre que tentava subir, fazia plof e afundava. Não faz mal, sussurrava-lhe a corrente. Tenta outra vez. É isso que eu faço, respondia Nila, enchendo o seu corpinho gelatinoso. Mas acabo sempre lá embaixo. Enquanto as outras flutuavam como nuvens marinhas, Nila descia, descia e descia, até Toque, o fundo do mar. No início, pensou que era só uma questão de prática. Então praticou. Muito. Esticou-se, encolheu-se, ficou bem direita, depois bem molinha, depois molinha, mas com determinação. Nada. Talvez flutues mal, disse uma água viva mais velha. Talvez não te concentres o suficiente, opinou outra. Ou talvez sejas... diferente, sussurrou uma terceira, sem saber se isso era bom ou mal. Nila sorriu um pouquinho, mas por dentro sentia-se pesada, mesmo sabendo que as águas vivas quase não pesam nada. Sempre que via as outras dançar na água, sentia um aperto estranho na barriga. Uma mistura de vontade, frustração e uma pergunta enorme. Por que eu? Um dia, cansada de tentar, Nila deixou de reclamar. Plop, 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 até o fundo. Sentou-se numa rocha macia e suspirou. Acho que é isto, disse, olhando à volta. E então, aconteceu algo. O fundo do mar não era escuro nem triste, como ela imaginava. Era surpreendente. Havia algas que brilhavam como pequenas luzes, conchas que cantavam quando essa corrente passava, peixinhos que brincavam às escondidas entre as pedras. Um caranguejo passou a correr de lado e disse, cuidado com a pinça, e seguiu o seu caminho, muito sério. Nila soltou uma risadinha. Olá, cumprimentou uma estrela do mar. És nova aqui embaixo? Acho que sim, respondeu Nila. Não sei flutuar. A estrela do mar olhou para ela com calma. Ah, disse. Então és perfeita para este lugar. Perfeita? Perguntou Nila. Mas eu não sei fazer o que todas as outras fazem. Aqui embaixo não é preciso flutuar, respondeu a estrela. É preciso olhar
Nila olhou, e desta vez olhou mesmo. Viu corais de cores impossíveis, viu anêmonas que pareciam flores a respirar devagar, viu um polvo a tentar esconder-se, embora 2 tentáculos ficassem de fora. "Ei, não olhes!" protestou o polvo, envergonhado. Nila riu tão alto que quase não flutuou, mas sentiu-se leve por dentro. Desde esse dia, Nila começou a descer até ao fundo sempre que podia. As correntes já não pareciam inimigas, eram como escorregas secretos. Descobriu caminhos escondidos, cantinhos tranquilos, lugares onde ninguém mais chegava. Que curioso, pensou um dia. Tudo o que me fazia sentir mal trouxe-me até aqui. Com o tempo, as outras águas-vivas repararam em algo. Já viram a Nila? Ela quase não tenta flutuar. Algumas decidiram descer à procura dela, e quando viram o fundo do mar, ficaram de boca aberta. Mas isto é lindo! Como nunca tínhamos visto isto? Nila olhou para elas um pouco tímida. Eu também não via, disse. Estava demasiado ocupada a tentar ser como vocês. As águas-vivas ficaram em silêncio, e pela primeira vez nenhuma flutuou. Ficaram ali a partilhar histórias, a rir, a observar pequenas luzes que só se veem lá embaixo. Nessa noite, quando Nila se deixou levar pela corrente, aconteceu algo curioso. Não flutuou, mas já não se importava, porque não sentia mais que lhe faltava alguma coisa. Tinha encontrado o seu lugar, e desde então, no mar azulíssimo, dizem que nem todas as águas-vivas flutuam, nem todos os caminhos sobem, e nem todas as coisas bonitas estão no alto. Algumas estão exatamente onde deixas de lutar e começas a olhar. Grifo no Saara. No Polo Norte fazia tanto frio que até os pensamentos usavam cachecol. E lá vivia Grifo, um pinguim simpático, curioso e um tantinho distraído. Grifo sonhava em conhecer o mundo. Quero ver areia, palmeiras e praias quentinhas. Um dia, ele viu um cartaz que dizia: Grande viagem organizada, uma aventura cheia de areia. Grifo bateu as asas animado. Areia! Finalmente a praia! Uhul! Ele fez as malas com gorros, cachecóis e alguns filés de peixe e, sem olhar o destino, embarcou no avião errado. Quando desceu do avião, o ar era tão quente que parecia sopa. Cadê o gelo? Perguntou, suando. Isso aqui parece o interior de um micro-ondas. Então apareceu Kamal, um camelo de óculos escuros, sorriso esperto e jeito de quem sabe tudo. Bem-vindo ao Saara, parceiro. Aqui o gelo só existe nos filmes. Grifo olhou ao redor. Nada de mar, nem neve, nem peixes. Só dunas, sol e mais sol. Tentou deslizar por uma duna e acabou enterrado até o bico. Tentou fazer um boneco de neve com areia e o vento levou. Kamal observava divertido. Ei, Floquinho, se continuar assim, vão te colocar de enfeite numa loja de lembranças. Grifo sentou-se sob uma palmeira, meio derretido. Não aguento mais esse calor, suspirou. Kamal caiu na risada. Calma, amigo, todo mundo começa derretendo por aqui, depois acostuma. Mas Grifo não desistiu. De repente, teve uma ideia brilhante. Se eu não posso fugir do calor, vou esfriar tudo. Juntos, montaram um quiosque feito de lonas, cocos e um guarda-sol velho. A placa dizia: Sorvetes Grifo, frio garantido ou devolvemos a sombra. Grifo fazia picolés de fruta e gelo picado do oásis. Bom, quase gelo. Kamal cuidava da propaganda com sua voz rouca. Sorvetes tão frios que até os cactos tremem. Turistas, camelos e até escorpiões faziam fila. Em poucos dias, Grifo e Kamal ficaram famosos. Até saíram no boletim do deserto. Com tanto sucesso, fundaram sua própria agência de viagens, Pinguim Tours, aventuras fresquinhas com um toque de areia. O lema era: às vezes a melhor viagem é aquela que você não planeja. E quando alguém perguntava se ele voltaria ao Polo Norte, Grifo sorria.
Voltar? Não, não. Agora sou o pinguim mais fresco do Saara. Kamal piscava e completava. E o mais distraído também. Mas olha, ninguém é perfeito. O último guardião do tempo lento. Na cidade onde Léo vivia, tudo acontecia depressa demais. As portas fechavam rápido, os passos batiam no chão sem parar. As palavras saíam atropeladas e ninguém parecia ouvir até o fim de uma frase. Até o sol parecia ter pressa para se pôr, e a lua mal ficava tempo suficiente para dizer olá. Léo tinha 9 anos e por mais que tentasse, não conseguia dormir. Todas as noites se deitava, fechava os olhos e sentia o mundo correr dentro da sua cabeça. Os segundos escapavam, os minutos fugiam. Nessa noite, cansado de se virar na cama, sentou-se e olhou para o chão. Foi então que algo estranho aconteceu. A sua sombra não se levantou com ele. Primeiro pensou que fosse um truque da luz, mas a sombra demorou alguns segundos a erguer-se, como se precisasse decidir. Depois deu um passo, lento, muito lento, enquanto Léo já estava de pé. O coração disparou. A sombra caminhou até a parede e, sem fazer ruído, atravessou-a. Léo não sentiu medo. Sentiu outra coisa, uma calma profunda, como se alguém lhe dissesse que não era preciso correr. Calçou os sapatos, abriu a porta com cuidado e seguiu a sua sombra pelo corredor, pelas escadas e até a rua vazia. A cidade dormia, mas mesmo a dormir parecia inquieta. A sombra levou-o a uma praça antiga, esquecida entre prédios modernos. No centro, onde antes havia uma fonte, erguia-se uma estrutura enorme que Léo nunca tinha visto. Um relógio gigante coberto de pó e trepadeiras. Cada tique demorava uma eternidade até o próximo. Quando Léo tocou no relógio, o mundo mudou. O ruído desapareceu. O ar ficou denso e suave. Tudo se movia devagar, como se o tempo tivesse decidido respirar fundo. Chegaste, disse uma voz profunda que vinha de todo o lado e de lado nenhum. E chegaste tarde e a tempo. À frente de Léo surgiu uma figura alta, envolta numa luz tranquila. Não parecia jovem nem velha. Os seus olhos refletiam amanheceres longos e noites sem pressa. Onde estou? Pensou Léo, pois nem precisou falar. No coração do tempo lento. Eu sou o seu guardião. Ou era. A figura mostrou-lhe o relógio. Algumas peças estavam rachadas. O tique estava cada vez mais fraco. O mundo esqueceu-se de como parar, continuou o guardião. E quando ninguém para, o tempo lento desaparece. Se o relógio parar, tudo irá tão depressa que ninguém se lembrará de quem é. Léo sentiu um aperto no peito. Pensou na sua cidade, nos rostos cansados, nas noites sem sonhos. O que posso fazer? O guardião olhou para ele com solenidade. Ser guardião por uma noite. O relógio começou a tremer. As fendas abriram-se ainda mais. Léo sentiu o peso de algo enorme pousar sobre os seus ombros, como se lhe confiassem um segredo antigo. O guardião explicou que o tempo lento não se consertava com força, magia ou ordens, apenas com atenção, com presença, com a capacidade de ficar num instante sem fugir para o seguinte. Léo sentou-se diante do relógio. No início foi difícil. Os pensamentos queriam correr, o corpo estava inquieto. Mas pouco a pouco começou a ouvir o tique, o espaço entre um tique e outro, e o silêncio que os unia. Recordou momentos pequenos, uma tarde sem fazer nada, uma gargalhada que durou mais do que o esperado, um olhar que não precisou de palavras. A cada lembrança, uma fenda se fechava. Lá fora, a cidade começou a mudar. Uma criança voltou-se para observar uma formiga. Uma mãe respirou antes de responder. Um velho sorriu sem motivo. O relógio recuperou o seu ritmo. Quando o primeiro raio de sol apareceu, o guardião voltou a falar. Fizeste bem, não precisas de ficar. Léo levantou-se. Estava cansado, mas era um cansaço bom, profundo. A figura começou a desaparecer. O que acontece agora? Perguntou Léo. Agora sabes onde vive o tempo lento. E enquanto alguém se lembrar dele, nunca desaparecerá por completo. Léo piscou os olhos. Estava na sua cama. A luz do sol entrava pela janela.
A cidade despertava, mas algo estava diferente. Léo fechou os olhos e abriu-os devagar. Não tinha pressa e, pela primeira vez em muito tempo, sorriu antes mesmo de se levantar.